E aí, gostaram do vídeo? Legal, né, gente? Bem prático, olha só. Que resultado magnífico, gente. Prometi pra vocês que eu ia fazer o vídeo passo a passo e tá aí, tá? Não se esqueça de curtir, compartilhar, compartilhe aí com seus amigos e familiares. Se você ajudar a compartilhar, ajuda demais o canal a crescer. E se você não é inscrito, já se inscreva no canal e ative o sininho de notificação. Valeu, gente. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Fui!